stab ou parry, beleza? Bate um pouco e separa. Bate um pouco. Toma cuidado com esse cara aqui, ó. Ó, deixa ele pegando. Vai lá no que interessa. Esse daqui, ó. Pode eliminar, galera. Entendeu? Ele não passa. Ele é bem de boa. Ó, acabou o movimento. Espera o combo. Começa a bater. Dá pra dar parry. Dá pra dar parry pra extend. Esse daqui, a próxima fase deles, dá pra dar parry. Mas ainda precisa stunar. Como tá no primeiro new game, dá pra vocês ficar batendo, batendo. Eles estão mais fracos. Beleza? Daí esse daqui, ó, dá pra dar parry. Fica bem perto do backstab, porque esse é mais fácil matar no backstab, beleza? Essa fase dele. Ele é mais fácil no backstab. Só cuida o outro, os outros que vêm. Ou pode deixar os outros ficar brincando que vão acabar matando ele, né? Ó, pra ser mais fácil, porque tem muito escudo. Escudo, dá pra bater ele de boca, é mais fácil. Tá vindo aí ele. Deve pegar a daguinha, né? Pra dar mais dano. Tá vindo ele aí. Tem que cuidar com os movimentos dele. Parry, vocês vão conseguir só dar de perto ali, né? Resumindo. Espera ele dar o combo dele. Melhor coisa que faz. Ó, ele vira pra esquerda. Só vem pra trás. A arena é grande, né? Dá esse skip, ó. Vai pegar, ó. Ele fez isso. Ó. Ou nas costas dele. Ó. Nas costas dele, beleza. Ó, não precisa mais. Deixa eu bater. Ó. Ó, sempre pra esquerda, senão vai pegar o movimento. Ó, sempre, ó, sempre pra esquerda. Ó. Se você ficar perto do barulho, tem que só o combo. Tem que prestar atenção, vai pegar o combo, na verdade. Ó, sempre pra esquerda. Ó, sempre pra esquerda. Só começou. E o combo, vou atrás dele. Backstab. Ó, bem vindo, ó. Vou pra esquerda. Ó, deu o combo aqui. Backstab. Dá pra até finalizar, ó. Não vou finalizar. Vou mostrar pra vocês. Ó, vou pra esquerda. A hora que ele começar o combo doido dele, ó. Bem-vindo, bem-vindo. Dá pra até stunar ele, entendeu? Ó. Ó, começou. Deu combo, corre aqui, corre desse pé. Entendeu? Assim, pra quem tá começando, é mais fácil matar, entendeu? Ou vocês podem, né? É igual o primeiro, pode dar parry, porque ele dá um combo. Só que quem tá começando é complicado, né? Ele dá um combo. E daí nesse combo que ele dá, que ele acaba com 4 hits, ele dá. Ele dá uma espadada reta. A hora que ele der a espadada reta, dá o parry. Dá pra pegar no backstab, mas aquele lá é mais complicado pra quem tá começando, né? Esse daqui é mais fácil. Sempre esquiva pra esquerda, né? A segunda fase, né? E daí rola pro lado dele e pega no backstab. Ou dá pra dar parry, mas isso aqui tem que estar parry. Só que como ali o boneco vai levar 2 hits e vai morrer, como tá no level 1, né? Daí não compensa, beleza? É igual a primeira fase. Pode ter passar um raio, alguma coisa e ficar stunando. Ah, eu até vacilei que podia ter passado, né? Uma resina, alguma coisa, né? Tinha tirar mais, só fica tuf, tuf, tuf. Só stunando. Entendeu? Bem de boa, ó. 1, 2, 3, 4, para. Entendeu? Deu pra entender, galera? Eu tava usando esses anel aqui, ó, né? Que eu busquei lá na... Eu busquei a cinza da velha ali em cima na... Na capela ali, na capela purificada ali em cima. E aqui na Catedral das Profundezas lá. Fica lá perto do gigante, né? Só que esses anel pra vocês usar é um de defesa e um de ataque. Esses anel pra vocês usar, vocês vão ter que estar com a vida cheia, né? Podem ver lá, minha vida tá cheia, né? Se tiver com a vida baixa, não funciona, beleza?